quando eu era adolescente, quando eu morava no interior, eu visitava muito esses lugares abandonados, enfim, fábrica, qualquer coisa desse tipo, porque me interessa esse resquício histórico, esse resquício indicial que esses lugares têm. Isso me influenciou muito na relação da composição do meu trabalho. Estou fazendo uma sala, meio que o meu trabalho eu coloco ele na parede, só que a parte de trás, que é a parede em si, a arquitetura e tudo mais, isso já faz parte do meu trabalho de alguma maneira. Então eu sempre quis expor num lugar desse. Teve um ponto crucial que foram essas pedras, né, as pedras portuguesas, que já estavam na sala e que, de uma certa maneira, conversam com o meu trabalho, fazendo uma analogia em relação à questão colonização, globalização e apropriação. Para cá eu trouxe duas pinturas e, além disso, são duas ou três fotos. E essas três fotos têm relações próximas de arquitetura, construções culturais, em relação à cor e composição e tudo mais. Um espaço desse tamanho, que é um quarteirão inteiro, que o tamanho do quarteirão é mais do que um quarteirão. Ficar parado, com tanta necessidade de espaço na cidade, é um desperdício, né? Então acho que aqui é um bom começo para o espaço.